Uma boa tarde, benvingudas e benvingudos, muito boa tarde. Sejam bem-vindas e bem-vindos em nome da delegação do Governo da Catalunha em Portugal a esta sessão de lançamento de Resistir ao Tempo, Antologia de Poesia Catalã. Um livro com organização e tradução de Àlex Tarradellas, Rita Custódio e Sion Serra Lopes e edição de Círio Elvin. Para dar início ao evento, intervém o delegado do Governo da Catalunha em Portugal, o Sr. Rui Reis. Boa tarde a todas e todos. Molt bem-vindos e molt bem-vindas. Estamos aqui hoje reunidos neste magnífico cenário que nos proporcionam os Jardins do Palácio Pimenta, Museu de Lisboa, para o lançamento do livro Resistir ao Tempo, Antologia de Poesia Catalã, de Àlex Tarradellas, Rita Custódio e Sion Serra Lopes, editado pela Círio Elvin. Gostaria de dizer que é um enorme prazer para a delegação do Governo da Catalunha em Portugal organizar em colaboração com a Círio Elvin o lançamento deste livro, e isto por vários motivos. Em primeiro lugar, pela originalidade e ambição do trabalho desenvolvido pelos organizadores, tradutores e editora do livro. Trata-se de um livro de mais de 600 páginas que reúne 87 poetas catalães do século XIII à atualidade. É a primeira antologia de poesia catalã publicada em Portugal que propõe aos leitores uma visão sobre a evolução da poesia catalã ao longo dos séculos. Este facto, por si só, é já um motivo para um grande elogio a todos os que contribuíram para este projeto. Em segundo lugar, gostaria de destacar a decisão dos organizadores da obra Resistir ao Tempo de publicar uma edição bilíngue. Este dado é particularmente importante para a delegação do Governo da Catalunha em Portugal, porque, por um lado, torna acessível a poesia catalã ao público português e, por outro, promove a língua catalã ao manter os textos na língua original. Finalmente, o evento que nos reúne hoje é um momento importante para a delegação, porque uma das nossas prioridades é precisamente a promoção da cultura catalã em Portugal. Consideramos a publicação deste livro um marco importante para a cultura catalã em Portugal e para as relações culturais entre a Catalunha e Portugal. A delegação continuará a apostar fortemente na cultura com a organização de eventos que promovam a cultura e a língua catalãs em Portugal. Esta ambição é ainda mais importante no atual contexto marcado pela pandemia e pelas suas consequências, particularmente importantes para o setor cultural. Gostaria de terminar por sublinhar o papel da poesia, da literatura e, de uma forma geral, de todas as produções artísticas para o reforço das relações entre os diferentes povos. Dar a conhecer as culturas é criar pontos para o diálogo necessários entre elas e, assim, quebrar preconceitos. Estou profundamente convencido que, tal como no passado, este diálogo será particularmente enriquecedor e, no caso das culturas portuguesa e catalã. Quero, mais uma vez, dar os parabéns aos organizadores e tradutores, assim como à editora Círio Elvin, pela publicação de Resistir ao Tempo. Agradeço igualmente a todos os presentes por terem aceitado o convite da delegação do Governo da Catalunha em Portugal para estarem hoje aqui connosco. Muitas graças. Muito obrigado. A seguir, intervém o Sr. Vasco David, editor da Círio Elvin. Boa tarde a todos. Em nome da editora, gostava, em primeiro lugar, de vos agradecer por estarem aqui hoje para a apresentação deste livro Resistir ao Tempo, Antologia de Poesia Catalã. Do meu ponto de vista, é uma edição histórica, porque ao longo dos anos em Portugal tem havido muito pouca atenção relativamente à poesia da Catalunha em Portugal. Houve três antologias que antecederam esta, duas delas publicadas nos anos 70, uma um pouco mais tardia e mais contida, 15 Poetas da Catalunha, organizada pelo Egito Gonçalves, que saiu, salvo erro, em 1994. E, do meu ponto de vista, esta é a primeira antologia que se publica cá, que consegue, de uma maneira eficaz e com rigor
e com cuidado na tradução e na apresentação do livro e com ambição de divulgá-lo, uma apresentação panorâmica e polifónica da poesia da Catalunha, que começa no Ramon Llull, no século XIII, e acaba com poetas nascidos já na década de 60. A última poeta aqui nasceu, salvo erro, em 67 ou 68, agora não me recordo ao certo, mas o Alex depois pode falar disso. Julgo que é, de facto, um momento histórico. Eu, enfim, incumbiu-me a tarefa um pouco ingrata para mim de apresentar este livro. Eu, como editor, regra geral, não gosto de apresentar livros. Eu julgo que o meu testamento, enquanto editor, o meu testemunho é este, está aqui. Publiquei este livro e esta é a minha principal missão e é aquilo de que me orgulho. Em todo o caso, gostava, antes de continuar esta conversa, de fazer ainda mais alguns agradecimentos. Agradecer imenso à delegação do Governo da Catalunha em Portugal e em especial ao Rui Reis por todo o apoio que nos tem dado ao longo deste projeto e por ter proporcionado este encontro aqui ao fim da tarde. Para mim é quase emocionante porque há praticamente um ano que não fazíamos um lançamento físico, temos andado com os Zooms e com os lançamentos online e, portanto, é muito bom estarmos aqui juntos e ver-vos. E pronto, obrigado por esse momento. Gostava de agradecer muito também, obviamente, ao Instituto Ramon Llull, que apoiou a tradução do livro e tornou isto possível de alguma maneira. Gostava de agradecer muito ao Daniel Rio, que trabalha comigo e está por aqui, não o estou a ver, está ali. Foi uma pessoa decisiva durante o processo de edição do livro. Ele fez a revisão e esteve em diálogo com o Alex, com a Rita e com o Sion. E como não podia deixar de ser, e por fim, agradecer imenso ao Alex, à Rita e ao Sion, porque sem eles isto não teria sido possível. Este livro nasce há vários anos atrás e nasce de uma maneira talvez um bocadinho intempestiva. Eu estava na minha secretária a ver os e-mails e recebo um e-mail do Alex a propor-me, assim, de repente, isto: não queres publicar uma antologia de poesia catalã? Eu não conhecia o Alex, nem conhecia a Rita, nunca os tinha visto nem ouvido falar deles sequer. Mas a ideia interessou-me. E se num primeiro momento isso não arrancou logo, nós ficámos em contacto e fomos falando e finalmente as coisas foram avançando. O livro já era para ter sido publicado há mais tempo, mas entretanto meteu-se esta confusão toda enorme nas nossas vidas e este livro, que deveria ter saído na verdade o ano passado, foi um pouco atrasado e sai agora. E sai em boa hora, porque parece-me que finalmente estamos a sair da toca e estamos a livrar-nos desta maldição toda. E, bom, é mais uma maneira de resistir ao tempo. E era por aqui que eu queria começar também. O livro começa com uma introdução do Alex, e o Alex escreve uma coisa que me parece extremamente pertinente, porque vai de encontro às nossas conversas e àquilo em que pensámos quando publicámos este livro. E leio: com esta antologia esperamos conseguir partilhar o legado da poesia catalã e convidar os leitores a seguir esse caminho. Isso é o mais importante, que a poesia não deixe de palpitar, que a poesia resista às inclemências do tempo. E daqui, Resistir ao Tempo, Antologia de Poesia Catalã. O Rui já disse, o livro inclui 87 poetas catalães de diversas épocas, diversos séculos. É um livro polifónico, existem poemas de intervenção, existem poemas políticos, existem poemas de amor, existem poemas visuais, existem poemas de vanguarda, está aqui tudo. Para nós, desde o início, foi sempre uma preocupação central fazer a edição bilíngue, porque para já é uma tradição da Assírio Alvim e, por outro lado, a mim interessa-me que a tradução seja colocada ao lado do original, porque nós não queremos esconder nada, nós queremos tornar tudo visível e queremos que as coisas sejam discutidas. E, portanto, para nós é muito importante que as pessoas possam imediatamente confrontar o poema traduzido com o original e até com isso possam entrar um bocadinho na língua catalã, que é uma coisa que eu acho sedutora, não é? Portanto, esta era a coisa que vos queria dizer.
Pronto, nós ao longo dos anos fomos falando sobre isto, houve um trabalho muito intenso, recebemos vários documentos, houve convulsões, a escolha inicial não é a escolha final. Estas coisas têm a ver um bocadinho com a mecânica do mundo editorial, mas também com a mecânica própria do trabalho entre um editor e os tradutores e organizadores, neste caso, porque é muito importante dizer isso. Alguns poetas que gostaríamos que estivessem aqui não estão porque não foi possível obter a sua autorização para aqui estarem, mas são poucos. Não, não foi esse o caso. Peço desculpa, estou a dizer uma geneira. Ok. De qualquer maneira, a escolha inicial era mais pequena e foi sendo alargada e pronto, chegámos aqui. Para mim é um livro muito importante. Eu acho que a Círio Alvim é uma editora que se tem preocupado ao longo dos anos em divulgar a boa poesia, não só a portuguesa, mas também a poesia em tradução. Temos tido muitas edições históricas, de, por exemplo, de poesia espanhola traduzida pelo José Bento, e fazia falta, de facto, esta antologia da Catalunha, dos poetas catalães, porque somos povos muito próximos, com línguas próximas, com sonoridades próximas, e faltava isto, e fico muito contente e regozijo-me por termos lançado este livro. Nós, de seguida, vamos ter alguns momentos, vamos ter uma leitura acompanhada à guitarra, vamos ter uma conversa sobre a literatura catalã em Portugal. Eu não vou ocupar-vos mais tempo, gostava apenas de ler um poema para acabar, porque acho que é um poema que faz sentido aqui em Lisboa e também para homenagear um poeta grandíssimo da Catalunha, que infelizmente faleceu há muito pouco tempo, e o João Margarite. E o poema chama-se Soneto de Lisboa, e pronto, não querendo concorrer de maneira nenhuma com as leituras que se vão seguir, eu vou ler este poema e vou acabar. O café que Pessoa frequentava. Alguém está a escrever atrás dos vidros e vejo-me a mim próprio. No olhar que levanto, deixando de escrever, está a apontar-me a culpa como uma arma. Fascina-me encontrar o terror de viver que sempre esteve em mim. Sobre a mesa reconheço os poemas deste livro. Na intempérie moral em que me encontro, confio apenas nos desesperados. Tanta felicidade já cheira a podre. E afinal, a culpa e o terror são quem paga as dívidas. Porém, resta sempre a fúria de sonhar. Obrigado. Agora teremos o prazer de assistir à leitura de uma seleção de poemas do livro Resistir ao Tempo, Antologia de Poesia Catalã, interpretados pelas atrizes Lavínia Moreira e Alexandre Freudenthal e acompanhadas à guitarra portuguesa pelo guitarrista Tiago Daneta. Que cada um, a partir dos 18 anos, deixe crescer o cabelo durante 2 anos. Deixe crescer a barba durante 5 anos. Deixe crescer as unhas durante 7 anos. Antes de chamar selvagem a um homem e antes de chamar selvagem a um selvagem. Que cada um seja titular da sua vida. Que cada um seja sustentado pelos seus 200 ossos. Que cada um viva sem pedir licença para viver. Que cada um, se não pretende ter um filho, faça amor com quem seja, pela geografia que seja, antes de chamar homem a um selvagem
e antes de chamar selvagem a um selvagem. Que cada um verta o ódio sobre quem odeia. Que cada um defenda exatamente o que lhe for rentável. Que cada um seja o seu próprio imperador. Que cada um decida até quando, quando deve durar a guerra. Que cada um decida até quando deve durar a paz. Antes de chamar homem a um selvagem e antes de chamar selvagem a um selvagem. Que quando morreres de amor, tenhas de casar. Que para poderes viver, tenhas de fazer um seguro de vida. Que quando tiveres sede de água, te obriguem a fazer um buraco. Que quando fores livre, haja um bombardeamento. Que quando te virem nu, no inverno, te deem um copo de água. Que quando pedires notícias te enterrem. Que do pão só conheças o padeiro, se chamas homem a um selvagem e se chamas selvagem a um selvagem. Que ninguém chame o outro a outrem. Que ninguém chame eu a si mesmo. Que ninguém assine uma ação que o obriguem a fazer. Que ninguém chame seu ao seu dono. Que ninguém chame seu ao seu amor. Que ninguém chame teu ao seu amor. Que ninguém chame pai a ninguém. Que ninguém... Que todos chamem mãe à sua mãe. Antes de chamar selvagem a um homem. E antes de chamar selvagem a um selvagem. Nenhum móvel tem licença para ter pó. Nenhum homem está autorizado a deixar de ser a beleza. Ninguém está autorizado a não ter autoridade própria. Nenhum casaco tem licença para prescindir de um só botão. Nenhum homem é tão indigno que se sustenha encostando-se a outro. Ninguém tem licença para parecer outro. Toda a gente é documento suficiente para poder andar sem documentos. Ninguém tem licença para acreditar que seja verdade o que diz um bilhete de identidade de uma pessoa. Nenhum homem está autorizado a chamar liberdade à sua liberdade. Ninguém tem licença para acender um círio quando está sol. Toda a gente tem a obrigação de dizer que a cruz é um instrumento de tortura e a não chamar homem a um selvagem e, sobretudo, a não chamar selvagem a um selvagem. O céu pode caber numa poça. O inferno pode ser uma cama com lençóis de seda.
O céu. O céu pode caber numa poça. O inferno pode ser uma cama com lençóis de seda. É verdade, não tenho dinheiro e é evidente que a maioria das moedas são de chocolate. Mas se pegarem nesta folha e a dobrarem ao comprido em dois retângulos e depois quatro e fizerem uma dobra com as quatro pontas, oblíqua com as quatro pontas e as separarem em dois, terão um passarinho que bate as asas. Dá-me a mão, que iremos pela margem, mesmo à beira-mar, a latejar. Saberemos a medida de todas as coisas, dizendo apenas que ainda nos amamos. As barcas longínquas e as da areia ficarão com um ar fiel e discreto. Não olharão para nós. Procurarão novas rotas com o olhar lento de quem percebe, distraído. Dá-me a mão e encosta a tua face ao meu peito. E não temas ninguém. E as palmeiras dar-nos-ão a sombra. E as gaivotas sobre o sol que brilha, trar-nos-ão o salobre que impregna no amor tudo o que há junto ao mar. E então eu beijarei a tua face e o beijo levar-nos-á ao jogo de amar. Dá-me a mão, que iremos pela margem, mesmo à beira-mar, a latejar. Saberemos a medida de todas as coisas, dizendo apenas que ainda nos amamos. O meu amor sem casa, a sombra do meu amor sem casa, a bala que atravessa a sombra do meu amor sem casa, as folhas que cobrem a bala que atravessa a sombra do meu amor sem casa.
vento que arranca as folhas que cobrem a bala, que atravessa a sombra do meu amor sem casa. Os meus olhos que se enraizam no vento, que arranca as folhas que cobrem a bala, que atravessa a sombra do meu amor sem casa. O meu amor que se espelha nos olhos, que se enraizam no vento, que arranca as folhas que cobrem a bala, que atravessa a sombra do meu amor sem casa. Uma noite de lua cheia, passámos a cordilheira devagar, sem dizer nada. A lua estava perlada e a nossa alma penada. Circunspecta me acompanha a amada, a quem o sol doura como uma Nossa Senhora encontrada na montanha. Para que nos perdoe a guerra que ensanguenta e desferra e causa o maior estrago, antes de me ir da terra, beijo-a por terra e a afago. No dia do adeus, Catalunha conservou adormecida a minha metade retida, e a outra, eu trouxe-a, unha com a carne da minha vida. Hoje em terras de França e amanhã onde, quem sabe? Não morrerei de saudade, mas viverei da lembrança. Na minha terra, o Valais, três montes fazem a serra, quatro pinos contam 10, cinco quinhões, muita terra. Do Valais, ou és ou não és. Pinos cinjam o litoral, o monte, um nicho bento, e na praia, um corta-vento, qual pássaro ao ar se ale. Uma esperança desfeita, uma infinita pena e uma pátria tão pequena que no meu sonho é perfeita. Não era a avó quem perdia a memória. Era a memória quem progressivamente perdia a avó. Quem a ia insignificando, encolhendo sobre a lente côncava do frio. E ela tão quieta e plana, por trás dos postigos da varanda, 50 metros quadrados para um inseto de ternura, asas maltratadas, se é que ainda eram asas. À espera de que alguém abrisse depressa a janela ou o poema. Por vezes, é dever e obrigação morrer alguém por um povo. Mas nunca há de morrer um povo inteiro por um só. Lembra-te sempre disto, Sefarad. Faz com que sejam firmes as pontes do diálogo. E faz por compreender e estimar as razões, os falares diversos dos teus filhos. Que a chuva cai, caia com vagar nas sementeiras, e o ar passei como uma suave e benigna mão estendida sobre os campos livres. Viva para sempre, Sefarad, na ordem, na paz, e no lavor, na difícil, merecida liberdade.
Assumirás a voz de um povo, e será a voz do teu povo, e serás para sempre povo, e partirás, e esperarás, e andarás sempre entre o pó, seguir-te-á uma poeira. E terás fome, e terás sede. Não poderás escrever os poemas e calar-te-ás toda a noite enquanto dormirem os teus. E só tu estarás desperto, e tu estarás desperto por todos. Não nasceste para dormir. Pariram-te para velar na longa noite do teu povo. Tu serás a palavra viva e amarga. Já não existirão palavras. Só o homem a assumir a pena do seu povo, e é um silêncio. Deixarás de contar as sílabas, de fazer o nó da gravata, serás um povo a caminhar entre uma amarga poeira. Vida ao alto, nações ao alto, uma exaltada condição. Mas nem tudo será silêncio, pois dirás a palavra certa. Dilás no momento certo. Não dirás a tua palavra a pensar em antologias, pois dilás honestamente, iradamente, sem pensar em nenhuma posteridade que não seja a do teu povo. Talvez te matem, ou talvez se riam de ti ou te delatem. Tudo isto são banalidades. Aquilo que vale é a consciência de não ser nada se não se é povo. E tu gravemente escolheste, depois do teu silêncio estrito, caminhas decididamente. Thank you.
A liberdade é a razão de viver, dizíamos estudantes sonhadores. É a razão dos velhos, matizamos hoje, a sua única esperança cética. A liberdade é uma estranha viagem. Teve início nas praças de touros, com as cadeiras dispostas na areia em dia de primeiras eleições. É o perigo no metro de madrugada, são os jornais quando o dia acaba. A liberdade é fazer amor nos parques. A liberdade é quando começa a alba numa jornada de greve geral. É morrer livre. São as guerras médicas. As palavras república e civil. Um rei rumo ao exílio num comboio. A liberdade é uma livraria. É andar sem documentos. As canções proibidas. Uma forma de amor. A liberdade. Depois destes lindos momentos de poesia, acompanhados à guitarra portuguesa, vamos passar agora à outra parte do evento, com uma conversa sobre a literatura catalã em Portugal. Esta conversa vai ser moderada por David Duarte, técnico de Relações Institucionais da Delegação do Governo da Catalunha em Portugal. Pedimos que aguardem uns momentos pela organização desta parte do evento. E solicitamos já aos intervenientes que podem aceder à mesa e vão ser agora apresentados, como eu comentei, pelo David Duarte, que é o moderador da mesa. Ele é o técnico de Relações Institucionais da Delegação do Governo da Catalunha em Portugal. Thank you.
festa. Boa tarde a todos. Vamos dar início a um novo momento na sessão de lançamento do livro Resistir ao Tempo, Antologia de Poesia Catalã, com uma conversa intitulada A Literatura Catalã em Portugal, Diálogo entre Culturas, na qual irão intervir Alex Tarradellas, um dos três organizadores e tradutores de Resistir ao Tempo, a comendadora Manuela Ribeiro, organizadora do Festival Correntes de Escritas, e o investigador em estudos ibéricos, Santiago Pérez Isasi. Gostaria de fazer um breve comentário sobre o título escolhido para esta conversa. A Literatura Catalã em Portugal, Diálogo entre Culturas, parece-me um excelente título para um debate que tem lugar na sessão de lançamento de uma antologia de poesia catalã em Portugal. Em primeiro lugar, temos à nossa disposição um livro que propõe ao público português uma representação da poesia catalã tal como ela evoluiu ao longo dos séculos, tanto em termos estéticos, de estilo, como em termos de conteúdo, de temas abordados. Em segundo lugar, porque este livro é o resultado de um longo trabalho de tradução e a tradução é, por excelência, o exercício que só pode ser feito no território do entre, num vai e vem constante entre línguas e, assim, culturas. Neste vai e vem, os tradutores lidam com nuances de sentido, as tais nuances de sentido que fazem com que a tradução seja, muitas vezes, também uma traição. Entre culturas, e em particular entre culturas que se exprimem através de línguas diferentes, o risco de incompreensão está muito presente. Uma incompreensão que resulta, ora de uma ignorância mútua, de uma real falta de conhecimento do outro, ora então de preconceitos e estereótipos através dos quais tentamos compreender o que na realidade nos escapa. A literatura, enquanto espaço onde são narradas vivências individuais, mas também coletivas, é um dos espaços privilegiados onde temos acesso ao outro, a um melhor conhecimento sobre o outro. Daí a importância de Resistir ao Tempo, Antologia de Poesia Catalã. Através da poesia, dar a conhecer a Catalunha a Portugal e, desta forma, também enriquecer a cultura portuguesa com um ar novo. Antes de passar a palavra ao primeiro interveniente, apresento o alinhamento desta conversa. Teremos, em primeiro lugar, as intervenções iniciais de cada orador. Estas intervenções terão 10 minutos cada, à volta de 10 minutos cada, para em seguida passarmos à conversa propriamente dita, aberta, claro, a questões e comentários do público. Começaremos com a intervenção de um dos organizadores e tradutores do livro Resistir ao Tempo, Antologia de Poesia Catalã, Alex Tarradellas, que poderá partilhar connosco a evolução deste projeto, mas também a sua experiência enquanto tradutor e assim mediador entre culturas. Em seguida, terá a palavra a organizadora do Festival Correntes de Escritas, Manuela Ribeiro. O Correntes de Escritas reúne há mais de 20 anos escritores e literaturas do espaço ibero-americano, sendo hoje o Festival do Diálogo entre as diferentes culturas desse mesmo espaço. Finalmente, teremos a intervenção de Santiago Pérez Isasi, investigador em estudos ibéricos no Centro de Estudos Comparatistas da Universidade de Lisboa. Poderá falar-nos dos diálogos passados entre escritores catalães e portugueses e da abordagem académica contemporânea à riqueza cultural peninsular. Um breve comentário sobre a complementaridade dos intervenientes nesta mesa, que com toda a certeza contribuirá para uma discussão rica. Peço desculpa aos oradores por esta redução, mas temos connosco um mediador, uma promotora e um estudioso das relações entre culturas. E quero agradecer, em nome da delegação, terem aceitado o nosso convite para estarem hoje aqui presentes. Vou passar agora a palavra ao nosso primeiro interveniente, Alex Tarradellas, um dos organizadores e tradutores do livro Resistir ao Tempo. Pois. Alex Tarradellas é licenciado em Humanidades pela Universidade Pompeu Fabra de Barcelona e possui uma larga experiência enquanto tradutor. Em colaboração com a também tradutora Rita Custódio, traduziu do catalão para português autores como Josep Pla, Mercè Rodoreda, Alicia Kopf, Najat El Hashmi, Màrius Torres ou ainda João Margarit. Também com Rita Custódio, traduziu do castelhano para português
Jesus Carrasco, Belém Gopegui, Valéria Luizelli, Cristina Rivera Garça, Amado Nervo, Rúlia Navarro, António Munhoz Molinha e Irene Vallejo. No caminho inverso, do português para o castelhano, traduziu Teixeira de Queiroz, Jorge Amado, Landino Vieira, Paulina Giciane ou ainda Boaventura de Sousa Santos. Também traduziu vários livros infantis, tanto para catalão como para português. Por outro lado, escreveu e atualizou para a Naya Turing vários guias de Portugal, nomeadamente do Porto, Alentejo e Lisboa. Para a mesma editora, publicou com o pintor Pablo Ruben López Santos o livro Lisboa, Aquarelas de Viagem. E este ano, sentem um lugar de Portugal surpreendente. Alex tem agora a palavra. Boa tarde. Boa tarde. Agora? Já está. Boa tarde. É um grande prazer estar aqui. Muito obrigado ao público pela assistência. Eu passaria aqui 10 minutos a dar agradecimentos, porque ao longo destes 5 anos foram muitas pessoas as que contribuíram que ajudaram. Está se ouvindo bem? Foram muitas pessoas que contribuíram neste projeto e, obviamente, tenho que agradecer em primeiro lugar à delegação da Catalunha por acreditar na seriedade, na importância do projeto e apoiar a apresentação do livro. Ao Vasco David e à editora Círio Albim, ao Daniel Gil pela revisão também, pela grande revisão que fez, à Vera pela comunicação também, e ao Santi, à Manuela, por aceitar o convite. E também, sobretudo, ao Ramon Font, porque que foi o ex-delegado da Catalunha, porque foi ele que, 5 ou 6 anos atrás, foi ele que lançou o desafio de fazermos a antologia. Nós, eu e a Rita, há muitos anos que já estamos a lutar por traduzir autores catalães, não só, mas também a literatura catalã. E sempre sentimos que aqui em Portugal havia o problema de que muitos editores não leem catalão, então é muito complicado chegar ao público e tentar convencer os editores. E pensamos que uma boa forma de fazer isso era a partir de fazer uma antologia de poesia catalã. Depois o Sion Serra López sumou-se ao projeto e, obviamente, isso ganhou uma dimensão muito maior e o resultado é o resultado dos três. Não é? Mas eu e a Rita há muitos anos que estamos aqui a lutar por isso. E há 10 anos, mais ou menos, criamos com outros tradutores e catalães e portugueses, não só tradutores, mas também, uma associação que se chamava Catalunha Presenta. E, entre outras coisas, fizemos uma revista bilingue que se chamava Capicua, com o intuito de dar a conhecer tanto a literatura catalã cá em Portugal e a literatura portuguesa na Catalunha. Este projeto foi muito intenso, teve momentos muito bons e eu tenho uma grande lembrança de uma entrevista que fizemos a Isabel da Nóbrega, a escritora Isabel da Nóbrega, porque ela, a certa altura da entrevista, diz que uma apresentação devia ser uma festa, não? Eu acho que isto é o que é hoje. Hoje é uma festa, porque foram 5 anos de trabalho. E agora estamos aqui todos para celebrar e para legar a minha tradição e a minha lírica catalã aos portugueses. Isto para mim é uma grande satisfação e acho que para a Rita e para o Sion também. E é uma grande alegria ter esta responsabilidade e depois de tanto tempo eu acho que este livro... agora já não é nosso, já não sinto que só seja nosso, né? Agora é de todo mundo e todo mundo pode fazer o que quiser com ele, né? E isto é uma grande satisfação. Eu
percebo que o projeto da antologia é um projeto, foi um projeto muito, muito ambicioso e arriscado, mas nós achávamos que era muito importante que fosse uma edição bilingue para o que já disseram, para aproximar a língua catalã aos portugueses, não? E por outro lado, também achamos muito importante que fosse uma antologia panorâmica, porque como já disse o Vasco David, até agora tinha havido três antologias em Portugal, mas todas limitadas a um período de tempo concreto. E achamos que, talvez com um máximo de 3 poemas, não dá para aprofundar em nenhum poeta, mas, por outro lado, dá para despertar o interesse. Isso era o nosso propósito. Despertar o interesse e, a partir daí, fomentar novas traduções e deixar voar a imaginação das pessoas também. Por outro lado, também há 87 poetas. O número não tem nenhuma simbologia, podiam ter sido muitos mais. E no dia em que estava a mandar o documento ao Vasco, já tinha na cabeça 2 poetas para acrescentar, mas decidi que já tínhamos de cortar por algum lado, né? Também o pai da poesia catalã, podríamos dizer que é o Ausias Marc, do século XV, mas, por outro lado, achamos que era bom começar como Ramon Llull, do século XIII, para dar uma visão mais alargada. E aliás, tem poemas em prosa lindíssimos que achamos que tínhamos de acrescentar aqui. Podiam ter sido outros, obviamente, porque esta antologia, nós também não pretendemos canonizar ninguém aqui. Para nós, o importante é despertar o interesse, como já disse, e a partir daí também partilhar também o que nós achamos que é interessante para dar a conhecer. Depois acabamos por cortar a antologia nos poetas nascidos nos anos 60. Podíamos ter continuado, mas talvez no futuro temos a intenção de fazer uma antologia de novíssimos poetas catalães, mais do que novíssimos, talvez incidir mais a partir da segunda metade do século XX e aprofundar mais nestes poetas. Por outro lado, eu acho que esta antologia pretende, sobretudo, também derrubar preconceitos e construir pontes de diálogo que são mais do que necessárias agora, não? Porque aqui em Portugal há 20 anos que não é publicada uma antologia de poesia catalã, mas em Espanha também. A última foi no ano 2003, por uma editora chamada Bartleby. Eu estive a investigar e talvez haja alguma outra, mas eu não encontrei nenhuma posterior. E é uma tristeza que estejamos, às vezes, em situações políticas difíceis, e uma coisa tão básica como é a poesia não seja partilhada e não seja lida por outras culturas ibéricas, até, não? Porque, por exemplo, na Galiza, acho que na última foi no 95, também há muitos anos. E em euskera não encontrei nenhuma, não sei se há alguma panorâmica, não encontrei. E eu acho que é um trabalho muito importante dar a conhecer uma cultura através da poesia. E porque eu acho que também é verdade que muitos poetas não aceitariam, mas talvez se na política entrassem mais poetas, seria mais fácil resolver alguns assuntos que estavam ali encalacrados e não dá para resolver com palavras, que afinal de contas é o importante, chegar a acordos a partir das palavras e não do exército e de outros assuntos que não vou falar aqui. Eu acho que também é muito importante dizer que a Rita, eu e o Sion somos tradutores muito diferentes, mas isso ajudou muito a melhorar a antologia, porque, logicamente, ao longo dos 5 anos, tivemos muitas sessões de diálogo, debate, e alimentamos muito a nossa criatividade com os 3 e acho que saiu um bom resultado por isso. Porque esta antologia, para além de ser uma antologia de poesia, pretende ser uma antologia que as pessoas... Obviamente, há poemas que não dá para cantar, mas pretende ser uma antologia que seja cantada.
por artistas portugueses também, sim, porque é o nosso... Nós temos a ambição de que está de transmitir o que nós achamos interessante da poesia catalã aos portugueses. E a partir daqui, já o legado da poesia catalã já pertence aos portugueses para nós. E muitos desses poemas têm uma certa musicalidade. E eu acho que nós conseguimos transmitir a musicalidade à língua portuguesa. E, aliás, quando fizemos a escolha, tivemos bastante cuidado também em que houvesse poemas musicados por artistas, por músicos catalães, não? Por exemplo, aqui há poemas musicados pelo Ovidi Montllor, pelo João Manuel Serrat, pela Maria del Mar Bonet, há imensos, a Marina Rossell, o Josep Carrera, o Pep Jimeno, Miguel Póveda, Sílvia Pérez Cruz, e muitos mais, obviamente. Mas achamos que era uma boa forma de aliciar os leitores, ter uma versão cantada. E achamos que é importante. Por outro lado, também escolhemos alguns poemas de poetas que tiveram um certo interesse em Portugal, porque achamos que era importante também deixar a marca de que muitos poetas catalães, e muitos que não estavam aqui incluídos, obviamente, tiveram interesse em ler e traduzir a poesia portuguesa, não? Por exemplo, o José Maria Llompart, de Mallorca, que fez uma das maiores antologias de poesia catalã, brasileira e galega, ou catalão, mas também é poeta, e incluímos um poema. Depois também o Gabriel Sant Pol, de quem o leitor de catalão há duas semanas fez um passeio literário por Lisboa, porque publicou um livro que se chama Lisbona. E para além disso, é um grande tradutor do catalão, do português para catalão. Depois também há um poeta valenciano que se chama Joan Navarro, que tem uma revista que se chama Série Alfa, onde traduz vários poetas portugueses, traduziu a Lídia López ultimamente, o Alberto Helder, e há muitos anos que está, para além de poeta, é tradutor e está fazendo um bom trabalho. Há imensas relações entre Portugal e Catalunha que estão a ser traduzidas, não? E por exemplo, eu gostava, por exemplo, de dizer que o Màrius Torres é um poeta que... Há três poetas na Catalunha que morreram muito novos e eu acho que morreram de tuberculose ainda por cima, agora que estamos nestes tempos. E, se não tivessem falecido, seriam três, já são, mas seriam ainda maiores, não? Um deles é o Màrius Torres, outro é o Salvat Papaseit e outro é o Rosselló Porcel. O Màrius Torres morreu no ano 42, num sanatório, e três meses antes de morrer, escreveu uma carta ao poeta Carles Riba, a dizer que estava a fazer vou dizer em catalão, um tomb per Portugal, um passeio por Portugal. Mas eu, quando li a carta, pensei, como pode estar a dar um passeio por Portugal? Estava em estado moribundo, mas ele o que estava a fazer era traduzir o Teixeira Pascoal, não? E eu acho que a tradução tem de ser isso, tem de ser a tradução e, em consequência, a leitura tem de ser um ato de partilha, não? Um ato de partilha e de transmitir a nossa paixão e o nosso interesse para outras línguas e fazer com que as outras línguas passem a ter um legado novo, não? Que neste caso é a poesia catalã. E poderia dizer imensas coisas, não sei quanto tempo levo, porque sinceramente improvisei. Não faz mal, dois minutos para terminar. Mas, por exemplo, também, entre outras coisas, gostava de ler um pequeno fragmento que nós traduzimos com a Rita Irene Vallejo e o infinito num junco. E ela tem um pequeno texto sobre a tradução que eu adoro, porque para início fala da tradução e fala da viagem, que são duas das minhas grandes paixões.
E se me permitirem, vou acabar por isto também, porque acho que essa antologia também pretende encontrar a concórdia, não? Como diz, pretende ser uma ponte de diálogo e, por que não, também fomentar traduções em outras línguas ibéricas e antologias de poesia catalã em outras línguas ibéricas para chegar a uma concórdia mais do que necessária nestes momentos. E gostava de acabar com um pequeno texto da Irene Vallejo, que acho que é mesmo pertinente. La pasión del coleccionista de libros, vuelve en castellano. La pasión del coleccionista de libros se parece a la del viajero. Toda biblioteca es un viaje. Todo viaje es un pasaporte sin caducidad. Sin traducciones habríamos sido otros. Los habitantes de cada región de una Europa obstaculizada por montañas, ríos, mares y fronteras lingüísticas, habríamos ignorado los hallazgos ajenos y nuestras limitaciones nos habrían aislado más. Es imposible que todos conozcamos cada uno de los idiomas en los que habla la literatura y el saber. Y, por desgracia, la mayoría de las palomas no son capaces de irradiar el don de lenguas. Pero nuestro antiguo hábito de traducir ha tendido puentes, ha amalgamado ideas, ha originado una conversación polifónica infinita y nos ha protegido de los peores peligros de nuestro chauvinismo aldeano, enseñándonos que nuestra lengua es una más, y en realidad más de una. Muito obrigado. Muito obrigado, Alex. Primeiro, por uma intervenção emotiva e natural, tendo em conta o longo projeto que foi e também o acento dado ao papel da literatura e da poesia para a concórdia dos povos. E foi um conceito que utilizou várias vezes na sua intervenção de concórdia. Eu vou passar agora a palavra à nossa segunda interveniente, que é Manuela Ribeiro, licenciada em Línguas e Literaturas Modernas, variante de estudos portugueses e franceses na Faculdade de Letras do Porto. Trabalhou como jornalista na SOPET Rádio Mar e como correspondente do Jornal Público. É coordenadora desde a sua gênese do projeto Correntes de Escritas, Encontro de Escritores de Expressão Ibérica, cuja 22ª edição foi celebrada em fevereiro deste ano, e também coordenadora da revista Correntes de Escritas. É autora de várias obras, entre as quais O Cego do Maio e o Mar, publicado na Ópera Ómnia, O Toiro Azul na Charan, Era Uma Vez Uma Pedra também na Charan, Rosa e os Feitiços do Mar na 30 por uma Linha, Catitinha, Campo das Letras, e Cego do Maio, Anjo da Salvação, na Meios d'Arte. Recebeu em 2017 o então Ministro da Cultura, João Soares, a Medalha de Mérito Cultural do Ministério da Cultura. Em 2018 foi agraciada com o título de Cavaleiro de Gutenberg pela Cavaleiros de Gutenberg Associação Lusófona, e em 2019 o Presidente da República Portuguesa, Marcelo Rebelo de Sousa, distinguiu-a com a Comenda Infante Dom Henrique. Passo-lhe agora a palavra. Obrigada. Depois disto, já quase que me apetece encolher e esconder-me para ninguém mais me ver. Queria dizer-vos que, antes de dizer-vos que é um prazer estar aqui, agradecer à delegação da Catalunha o convite e dizer-vos que a sensação com que fico é que estou na Póvoa de Varzim. Não apenas nas Correntes descritas, mas mesmo na Póvoa de Varzim. E a primeira coisa que me faz lembrar isto é o frio. Não estava à espera deste frio em Lisboa, porque estou sempre a contar que quando venho a Lisboa nunca vai estar frio, vai estar sempre mais quente do que lá. Mas não é só esse o motivo que me faz lembrar as Correntes descritas e que me faz pensar que lá estou. É também o ambiente que aqui encontro e todas estas palavras que surgiram aqui desde que aqui chegamos. Começámos logo com noção de poesia, resistir ao tempo, liberdade, música, festa, celebração, diálogo, depois os reencontros, não é? De repente chego aqui e encontro pessoas que costumo encontrar na Póvoa de Varzim e algumas até me fizeram umas surpresas. O Daniel Morzinski, que não estava nada à espera de encontrar, a Umbelina, que já não vejo há tanto tempo,
o Ricardo Duarte, que, enfim, já não nos vemos desde as últimas correntes ao vivo. Portanto, é um prazer estar aqui, o próprio Vasco, não é? E, enfim, porquê que eu estarei aqui? Porque acredito que, de facto, as correntes de escritas têm sido um espaço para tudo aquilo que falamos, para liberdade, poesia, literatura, diálogo, conversas, aproximação, línguas. E então é, de facto, um espaço que pretende aproximar as pessoas através da literatura, aproximar os povos através da literatura. É um espaço aberto para que as pessoas se encontrem. É um espaço aberto, um espaço de diálogo entre a poesia e a literatura, a escrita e as escritas, a poesia e o romance, a prosa, entre escritores de vários espaços da expressão ibérica, e isto abrange o mundo inteiro, porque começa em Portugal, neste espaçozinho tão periférico, passa pela Espanha e depois de repente está do outro lado do Atlântico, não é? Estamos no Brasil, estamos na América Latina, estamos em África, estamos em Timor-Leste, quer dizer, há aqui uma quantidade imensa de mundo que nós conseguimos juntar na Póvoa de Varzim em fevereiro todos os anos, há 22 anos. Contextualizo se calhar um pouquinho a Póvoa de Varzim, para vos explicar que se calhar não é por acaso que isto acontece há 22 anos na Póvoa de Varzim, de facto. Quando em 2000 se assinalavam os 100 anos da morte dessa de Queiroz, que nasceu, como sabem ou como saberão, na Póvoa de Varzim, por acaso talvez, mas nasceu na Póvoa de Varzim, a Póvoa de Varzim, o vereador da cultura, recebe uma proposta para organizar um festival literário. Este festival literário tinha sido cozinhado alguns anos antes na casa de alguém que todos conhecemos e que perdemos no início deste ano, o Luís Sepúlveda, que organizava em Rijón, onde vivia, um festival literário e que recebeu em sua casa o seu editor português, Manuel Alberto Valente, que se tinha pensado que estivesse cá hoje, mas que entretanto não pôde estar, e uma outra pessoa que se chama Francisco Guedes, que também trabalhou na ASA, na editora ASA, e aí começou a surgir a vontade de organizar um festival em Portugal. E não vamos explicar pormenores, porque senão não teríamos tempo. A verdade é que há uma reunião entre o Francisco Guedes e o vereador da cultura, Luís Diamantino. Esta ideia é apresentada e o Luís Diamantino achou que, de facto, estava na altura desta Póvoa de Varzim, que tinha já uma relação com a literatura muito maior e muito anterior a isto que agora acontece. E achou que se calhar era a altura, de facto, de dar sequência a este projeto que na realidade já vinha de trás. E vinha de trás porquê? Desde o século XIX que a Póvoa de Varzim é um espaço cosmopolita que recebe pessoas de todos os estratos sociais por causa das suas águas ricas em iodo e que os médicos aconselhavam as pessoas a ir tomar banhos de mar à Póvoa de Varzim por causa disso. A Póvoa de Varzim tem, para além disso, uma grande tradição do jogo. Temos o casino, mas antes do casino havia uma coisa chamada café chinês, onde já se jogava a roleta e outros jogos. Como nós sabemos, estas coisas juntas começam a atrair todo o tipo de pessoas, os intelectuais, as pessoas do povo, os vendedores, os comerciantes, e de repente no meio desta gente toda, as bailarinas que vinham para as salas de jogo, os artistas, isto há aqui uma quantidade imensa de gente diferente que se junta na Póvoa de Varzim. O Ramalho Ortigão escreveu um texto absolutamente genial sobre isto, num livro chamado As Praias de Portugal. Se tiverem a oportunidade de ver, de ir procurar, vejam. Claro que as pessoas da Póvoa na altura ficaram um bocadinho ofendidas com o texto do Ramalho Ortigão, mas nós agora, aos olhos de hoje, olhando para trás, achamos que ele tinha completamente razão naquilo que dizia, que a Póvoa era esta confusão toda, de facto, de gente
e, como ele dizia, de moscas. Imaginem que não havia o saneamento, não havia, portanto, os meios de transporte eram puxados por animais, portanto, tudo isto se misturava. E, de facto, numa rua com muita gente e com animais que passam e com não sei o quê, obviamente que havia moscas. E, de repente, há uma expressão que eu acho que, de facto, é muito realista, em que ele escreve que quando chegava gente, as moscas tinham que se arrumar para as pessoas se encontrarem o seu espaço, e quando chegavam mais moscas, eram as pessoas que se arrumavam. Isto é a parte mais realista, obviamente, que há outras. Mas sobre a Póvoa de Varzim, não foi apenas Ramalho Ortigão que escreveu. A Póvoa tem uma tradição, desde Camilo Castelo Branco, desde Agostina Bessa Luís, mais se quisermos falar mais do século XX, mais próximo, Luísa da Costa, Alexandre Pinheiro Torres, José Régio, quer dizer, esta gente toda passa pela Póvoa de Varzim, escreve pela Póvoa de Varzim, Raul Brandão, António Nobre. Portanto, há de facto esta tradição da Póvoa de Varzim e esta relação com a literatura, mas mais recentemente, obviamente, José Carlos Vasconcelos, se quisermos falar, Onésimo Teotónio de Almeida, e agora muitos mais por causa do Festival Literário. Em 2000, como vos estava a dizer, surge esta ideia de criar este festival, e este festival tem como objetivo o quê? Tão simplesmente e sem nenhuma espécie de pretensão, a divulgação do livro e da leitura. O que nos interessa é, a partir do livro e da literatura, que as pessoas vão por onde lhes apetecer. Como diria o Régio, por onde os levarem os seus próprios passos. Nas temáticas da Póvoa de Varzim, das correntes descritas, os temas, dizem os autores, são sempre assim um bocadinho complexos e muito complicados, porque nós muitas vezes recorremos a versos de poemas e queremos que esses versos descontextualizados sejam apenas um ponto de partida que os leve por onde a imaginação os quiser levar. Não temos nenhuma espécie de orientação, portanto, há outros festivais onde há uma orientação para onde queremos que os autores levem a sua reflexão nas correntes escritas. Uma das características é que nós não queremos levar os autores para lado nenhum, a não ser para onde eles queiram ir. E, portanto, isto resulta muitas vezes em textos completamente diversos e diversificados, e o interesse no nosso entender é esse, é que, de facto, numa mesma sessão sobre um mesmo tema se encontrem pontos de vista completamente diversos e que haja esta possibilidade de diálogo. Portanto, a nossa missão é estabelecer encontros entre as pessoas, entre as literaturas, entre as escritas, e desenvolver o intercâmbio cultural. E desde 2000 que se abre esta porta de aproximação do património ibérico. E quando dizemos ibérico, obviamente que não é Portugal-Espanha, é ibérico na sua globalidade. Também costumamos dizer que os números contam histórias, e eu vou aproveitar um pouquinho os números para contar esta história, porque as histórias das relações entre esta gente da literatura e a literatura abre caminhos para tudo o resto, faz-se de números. Então, eu quero dizer-vos que na primeira edição, em 2000, tivemos 23 autores convidados de 10 países da expressão ibérica. 6 mesas de debate, 5 sessões com alunos nas escolas e lançamento de um livro. Isto hoje parece muito pouco, mas naquela altura era uma dimensão incrível. Que a Póvoa de Varzim, aquela cidade periférica no norte do país, se tivesse atrevido, tivesse ousado reunir pessoas de diferentes países da expressão ibérica naquele espaço para criar um encontro de escritores, era uma ousadia e um atrevimento. Houve quem não acreditasse. Os próprios autores duvidaram um bocadinho no início, primeiro porque não conheciam a maioria deles a Póvoa de Varzim, segundo porque nem Portugal não se estava habituado a que se organizassem iniciativas de literatura, e terceiro, o que é que será isto? Mais uma daquelas coisas portuguesas que depois não vai a lado nenhum. A verdade é que se enganaram,
e nós conseguimos resolver tudo muito, de forma muito profissional, de tal ordem que toda a gente acreditou que no ano seguinte tínhamos que voltar a fazer, até nós. E, portanto, lá resolvemos, a partir desta primeira edição e a partir deste primeiro festival literário, surgiram imensos festivais literários. São imensos, felizmente, os festivais literários no país hoje. Não temos que nos atropelarmos uns aos outros, podemos coexistir, temos é que escolher cada um o nosso caminho. Não temos que fazer todos a mesma coisa, portanto há tantos caminhos e tantas possibilidades de percurso. De qualquer forma, as correntes de escritas continuam a ser o número um, o primeiro, e não sou eu que digo, o mais prestigiante. Fazer um bocadinho de comparação dos números: primeira edição, 23 autores, décima edição, ano 2009, 130 autores de 14 países, 12 mesas de debate, 25 sessões com alunos, 39 lançamentos de livros e sempre salas cheias para ouvir falar de livros e de literatura. Na 20ª edição, em 2019, 155 autores convidados, 20 países, 29 mesas de debate, 19 sessões com alunos, 53 lançamentos de livros e, mais uma vez, salas cheias para ouvir falar de literatura. Em 22 edições, passaram pela Póvoa de Varzim mais de 180 mil pessoas. Mais de 1.500 intervenções de mais de 600 autores, mais de 30 países representados de vários continentes. De língua castelhana, quase 150 autores. Castelhana, quando digo castelhanas, hispânicas, catalão, galego, espanhol. E, curiosamente, para preparar minimamente esta minha intervenção hoje, fui perceber que relação com a Catalunha, para além daquela que tivemos muito recentemente, no ano de 2020, diretamente com a Catalunha, com o Instituto Ramon Llull e com a Delegação da Catalunha, para além disso, e essa sim foi já uma coisa organizada e estudada para ter uma delegação da Catalunha na Póvoa de Varzim, mas para além disso eu descobri que foram mais de 20 autores que vivem, trabalham, escrevem, os seus livros são de alguma forma, têm como protagonista Barcelona ou a Catalunha. Entre eles vou só dizer aqui alguns nomes, desde Eduardo Mendoza, Henrique Vila-Matas, Henrique Vieres, Laia Martínez e López, Marta Oriolos, Melchior Comes, ou Melchior, Sérgio Dória, Gaspar Hernández, portanto, não necessariamente a escrever em língua catalã, mas a viver na Catalunha, nascidos na Catalunha, a escrever sobre a Catalunha ou com a Catalunha como protagonista. Ao longo destas 22 edições, realizamos mais de 220 mesas, 247 sessões com estudantes e quase 500 livros, 500 lançamentos de livros que nós fizemos na Póvoa de Varzim. Quando digo lançamentos, é lançamentos de livros e não apresentações, é a primeira apresentação de um livro. Enfim, muito mais números haveria, não vale a pena perdermos muito tempo com os números todos que são maçadores, mas quero recordar, ou eu quero dizer-vos que temos também 4 prémios associados ao evento, prémios literários. Desde logo o Prémio Literário Casino da Póvoa, que um ano é de poesia e no ano seguinte é romance. Portanto, já foram, durante estes 22 anos, distinguidos 18 livros e 18 autores. Temos o Prémio Literário Correntes Escritas Papelaria Locos, destinado a jovens escritores, e até hoje foram distinguidos 16 jovens. O Prémio Conto Infantil Ilustrado Correntes de Escritas Porto Editora, que a partir deste ano se chama Prémio Literário Luís Sepúlveda, que já premiou 12 escolas, 12, já fizemos 12 edições e foram distinguidas 75 escolas. Os trabalhos são coletivos, portanto isto, se multiplicarmos por alunos de cada turma, dará
estamos a chegar a muito mais gente. E temos o Prémio Literário Fundação do Dr. Luís Rainha Corrente, escritas com 11 edições. Enfim, alguns números mais, dizer-vos que, por exemplo, em 2020, em termos de publicidade, enfim, não publicidade, mas promoção nos mídia em Portugal, chegamos em 5 dias do evento a cerca de 30% da população portuguesa. Isto significa mais de 3 milhões de habitantes. Isto representa um retorno em termos de promoção que se a Câmara Municipal tivesse de pagar para promover a sua terra, no valor de 5 milhões e 400 mil euros. Isto é só para dizer-vos que a literatura é muito mais do que os livros. E às vezes é pena. E eu compreendo o Alex há bocadinho, quando ele dizia que às vezes era bom que os poetas estivessem na política. Isto às vezes é difícil de fazer passar esta mensagem de que as pessoas da literatura também têm de comer e também precisam de trabalhar e também trazem mais valias para o país e para as terras onde está a trabalhar-se nessa área. Enfim, o encontro cresceu efetivamente ao longo destes anos, mas há uma coisa importante e que não sou eu que digo, são os autores que nos visitam que dizem que o encontro mantém, desde a sua primeira edição, a mesma qualidade, o mesmo profissionalismo, o convívio entre as pessoas, os afetos, os abraços que o caracterizam desde o início. Por ser um evento descentralizado, as Correntes realçam uma atmosfera acolhedora e quase familiar. Esta frase não é minha. Realça também a igualdade de tratamento entre autores consagrados e autores que vão à Póvoa de Varzim pela primeira vez, algumas vezes mesmo sem terem publicado um livro. Todos são recebidos da mesma forma. Este ano de 2021 celebrávamos a 22ª edição, realizámo-la completamente online, porque sabemos que não podíamos fazê-lo de outra forma, na altura estava tudo confinado. Mas não deixamos de o fazer da mesma forma, com o diálogo, o contacto, a proximidade, o afeto. Convidamos os autores a participar, convidamos o público a participar, enviando testemunhos, e fizemos tudo isto online, fizemos uma emissão de 2 dias e sentimos o mesmo entusiasmo e sentimos que as pessoas estavam ali à espera do que vem no próximo ano. E nós também estamos à espera do que virá no próximo ano. Esta edição de 2021 foi uma edição de homenagem aos livros, aos escritores, mas sobretudo uma edição de homenagem ao escritor chileno Luís Sepúlveda. A edição de 2021 foi uma edição de resistência, de persistência, de resiliência, de presença e de esperança. Contam histórias os números, mas as correntes descritas continuarão a ser sempre palavra. Continuarão a ser sempre das palavras. E é isso que nós queremos, juntar as pessoas através da palavra, seja ela de que cor for. Muito obrigada. Muito obrigado pela intervenção e por demonstrar num curto espaço de tempo a evolução do Correntes de Escrita ao longo destes 22 anos e se não é o caso para dizer que pouco a pouco se constitui também uma República das Letras Ibérica com todo esse caminho que tem sido feito. Eu vou passar agora para a última intervenção, será com Santiago Pérez Izazi, investigador principal do Centro de Estudos Comparatistas da Universidade de Lisboa, onde desenvolve atualmente um projeto financiado pela Fundação para a Ciência e Tecnologia, intitulado Uma Meta-História das Literaturas na Península Ibérica, Exploração Metodológica e Protótipo. Entre 2015 e 2020 foi investigador principal do projeto
Mapa Digital das Relações Literárias Ibéricas, 1868-1936. É autor e editor de várias obras referência no campo dos estudos ibéricos. Com António Sáez Delgado, é autor de Espaldas Abertas, Relações Literárias e Culturais Ibéricas, 1870-1930. Em 2013, co-editou com Ângela Fernandes Looking at Iberia, A Comparative European Perspective, e em 2019, e com Cristina Martínez Terreiro, Perspectivas Críticas sobre os Estudos Ibéricos. Com Esther Jimeno Ugalde, é co-editor da International Journal of Iberian Studies e coordenador do ISTRES, Iberian Studies Reference Site. A sua investigação centra-se sobretudo nas relações literárias ibéricas e nos fundamentos metodológicos e teoréticos dos estudos ibéricos. Tem vários artigos e capítulos publicados sobre estes dois temas, onde se destacam os recentes Cartografias do Espaço Literário Ibérico, uma proposta de desenvolvimento digital, de 2019, ou ainda Ásia nos Estudos Ibéricos, 12.0, Críticas, Debates e Caminhos Abertos, de 2020. Passo a palavra. Muito obrigado. Sim, olá. Olá. Olá, agora sim. Vale. Muito obrigado. Eu gostava de começar, como é natural, por agradecer aos organizadores do encontro, a Delegação do Governo de Catalunha em Portugal por organizar este lançamento, esta apresentação do livro, e em concreto ao David Duarte por organizar esta mesa de discussão. Gostava também de começar, naturalmente, por cumprimentar e saudar os editores e os tradutores do volume, o Alex Tarradella, Rita Custodio e Sion Serra López. Pela vossa missão, pelo vosso trabalho, pelo vosso cuidado, acho que isto é uma obra que se nota o cuidado, o afeto e também o trabalho com que se foi feita, as duas coisas. E também uma palavra de agradecimento e de cumprimento para o editor, para a Silvio e Albin, porque esta também é uma edição que é bela pelo conteúdo, mas também é bela pelo objeto, né? Desde começar pela capa, que é uma maravilha, até também o tratamento do texto, não só ser uma edição bilingue, que é uma mais-valia, mas também o facto de ser uma edição que deixa respirar a poesia, que isso é sempre muito importante nas edições de poesia, deixar que a poesia fale e respire. Portanto, é uma palavra de agradecimento para o editor também. O meu papel nesta mesa, acho que é brevemente falar sobre como este livro, como este volume é relevante em um hito em duas tradições diferentes. Por uma parte, na tradição, como já foi dito, das relações literárias entre Catalunha e Portugal, de que falarei brevemente, e também no que foi apresentado como a minha área de investigação principal, que são os estudos ibéricos. Para estas duas tradições, uma muito mais extensa e muito mais longa do que a outra, este volume é um hito que a partir de agora vai ser uma referência inevitável, uma referência fundamental. As relações literárias entre Portugal e Catalunha, eu não me atrevo a colocar uma data de início, acho que seria arriscado da minha parte, e também não sou especialista na história longínqua das literaturas ibéricas. Em qualquer caso, acho que podemos falar dos séculos de relações entre ambas literaturas e ambas culturas. O que sí conheço melhor é o que se callar é um dos momentos mais elevados ou mais fecundos destas relações, que foram o final do século XIX, início do século XX, um período de transição e em que teve lugar aquilo que se chamou um iberismo cultural ou espiritual, a suceder ou depois do desaparecimento, a difusão do iberismo mais político, um iberismo que tende à aproximação dos povos, também o que foi dito nas outras intervenções. Um maior conhecimento, uma aproximação espiritual, cultural, um reconhecimento mútuo entre os povos ibéricos. Neste consistiria este iberismo cultural. E dentro deste movimento houve muito importantes figuras, tanto portuguesas como catalãs, como também castelhanas, galegas, vascas não tanto, mas pronto, essa é outra questão. Houve muitas figuras e muito relevantes que compartilharam esta sensação, este sentimento de necessidade de maior proximidade entre os povos e entre as literaturas ibéricas. Eu
sería moito extenso dar aquí unha lista de nomes, tamén acho que non sería útil. Acho que é quase imposible non mencionar o intelectual catalán Ribera i Rovira, que escribía unha serie de volumes como Portugal Artístic, Iberisme, Portugal e Galicia, o Portugal Literari. E se callar foi Ribera i Rovira a primeira persoa que estableceu unha relación directa entre a saudade portuguesa, a famosa saudade portuguesa e a ignorancia ou o enlloramento catalán. Eu vou ler unha cita e peço disculpas porque está un catalán e eu non falo moito ben catalán, mas espero non estragar moito. Unha citación que diz: "La saudade lusitana, sols en l'enlloramento catalá, té digna e expresiva semblança psíquica. L'ànima de la raça portuguesa és la saudade, així com l'ànima de la raça catalana és l'enlloramento, l'enlloranza." Esta ponte que se establece entre Portugal e Cataluña, que tamén se estende, como vamos ver depois, a outras áreas da península, foi tamén central no pensamento e na obra de un escritor portugués, mas que teve tamén unha forte relación coa Cataluña, que é o Teixeira de Pascuaes, que tamén xa foi mencionado anteriormente. Foi el que se callar extendió máis esta idea da saudade como sentimento ibérico. Non só portugués, obviamente portugués, mas como sentimento ibérico. Por exemplo, Teixeira de Pascuaes dicía: "O Portugal de Camões, a Galiza de Rosalía, a Cataluña de Maragall son os reinos da saudade, como a Fidalga Castela e o reino de Don Quixote." Joan Maragall, portanto, aquí aparece como o representante máximo deste sentimento ibérico encarnado ou personificado na Cataluña. E o propio Joan Maragall foi outra das grandísimas figuras, o grandísimo poeta que tamén formou parte ou fez parte deste iberismo espiritual ou cultural, identificación de unha unidade espiritual ou cultural sen nunca abandonar a multiplicidade que é esencial no seu pensamento. Esta idea aparece en varios dos seus textos e varios deles están de facto reunidos aquí no volume, por exemplo, o Himno Ibéric ou da España, os dois están aquí no volume, en tradução dos nosos colegas. E eles aparece constantemente esta idea da Iberia como unha e trina, usando facer unha pequena brincadeira con a Sagrada Trindade, non é? A Península Ibérica é unha e trina porque ten a unidade espiritual, mas ao mesmo tempo respeitando a pluralidade dos povos atlánticos, os povos centrais e os povos mediterráneos. Novamente os vascos ficamos un bocado esquecidos, mas tamén outros poemas como a Valença en Festa, Amor de Llei, aparece esta mesma idea. Como digo, eu podría continuar a fornecer nomes de autores e tamén de iniciativas, exposições, publicações, traduções. É toda unha tradición imensa na qual, insisto, este volume que estamos a presentar hoxe é o último cronológicamente e tamén un fundamental hito de renovación desta tradición. A outra tradición a que eu facía referencia é a dos estudos ibéricos, que é o meu campo de investigación académico. É unha tradición moito máis curta, aquí sí podemos colocar máis, de forma menos arriscada, un momento de inicio, sería por volta dos anos 90 ou inicio dos 2000, por unha parte nos Estados Unidos, unha tentativa de renovar o hispanismo estadounidense a través dunha incorporación desta pluralidade e desta riqueza cultural ibérica, mas tamén, e isto é importante, moito importante resaltar, tamén na Península Ibérica, en concreto nos dois lados da raya que separa España e Portugal, en Salamanca, en Évora, en Covillá, en Lisboa, nos anos 2000 se comenzaron a organizar unha multiplicidade de eventos e de publicações e de exposições que tentaban de alguma forma rescatar ou resucitar este espírito do iberismo cultural, isto é, defender a necessidade de diálogo, de conhecimento mútuo, de intercambio, de aproximación cultural nun momento de apertura e de comunicación. Neste campo houve tamén inmensas publicações, já imensos estudos sobre relaciones entre Portugal e Cataluña. Eu trouxe aquí algumas que poden servir de exemplo, unha de Víctor Martínez Chil, uns apartats germans, que usa un verso de Joan Maragall máis unha vez para dar título á obra, ou dúas obras publicadas por colegas próximos nosos, este El Dreta al Futuro, Direita ao Futuro, que é unha colección de ensaios sobre ensaístas, sobre escritores portugueses e catalães,
Ou, por último, um outro publicado também no nosso centro de investigação, que se intitula Catalunya, Catalunya, escrito em português e em catalão, ou em catalão e em português, melhor, coorganizado por Esther Jimeno Galde, por Fátima Fernanda Silva e também por Francisco Sion Serra López. Portanto, a ideia dos estudos ibéricos, como digo, é recuperar esta comunicação e esta conceptualização da Península Ibérica como um espaço muito rico culturalmente e linguisticamente e que precisa de um estudo que não o divida em fragmentos separados, em culturas ou histórias separadas, mas que sim que o estude nesta multiplicidade dinâmica e orgânica das culturas. E dentro delas, a relação entre Portugal e Catalunha naturalmente ocupa um lugar destacado. Já para concluir, como digo, mais uma vez, esta obra que estamos hoje a apresentar é uma obra que, para os estudiosos dos estudos ibéricos, a partir de agora também vai ser uma referência inevitável, uma nova referência que não se pode deixar de lado, porque actualiza também toda esta ideia de relação entre culturas e relação entre os dois povos. E por isso acho que estamos todos de parabéns. Muito obrigado. Muito obrigado, Santi. Bom, estamos já um pouco apertados de tempo. Eu tinha algumas questões para colocar, mas eu preferiria que o público intervisse em vez de ser novamente a mesa a fazê-lo. Por isso, se há algum comentário ou alguma questão, levantem a mão que poderão fazê-la. Bom, se não há, posso colocar eu. Bom, eu tenho três questões, uma para cada um. A primeira é para o Alex e é... Bom, eu digo as três questões e depois... A primeira para o Alex é... Bom, o trabalho que fizeram foi finalmente revisitar toda a poesia catalã desde a sua origem até à atualidade. E a minha questão é se há algum... Se poderiam identificar, poderiam os tradutores, claro... identificar um tema, dois temas que sejam correntes na poesia catalã, que pudessem caracterizar, eu sei que é um trabalho redutor, estou a pedir um trabalho muito redutor, mas que pudessem identificar a poesia catalã e que sirvam de fio da Ariana ao longo da leitura da vossa antologia. A segunda questão é para a Manuela Ribeiro, é precisamente essa, o que pensa dessa ideia de República de Letras Ibéricas, que eu lancei há pouco. Se não acha que o trabalho que tem desenvolvido ao longo dos anos não acaba por ser a constituição pedra a pedra de uma comunidade ibérica na sua diversidade, quando digo ibérica, de expressão ibérica, claro, na sua diversidade. E para o Santi, Santiago falou, claro, desse período mais intenso de relações que houve entre escritores catalães e portugueses, de transição do século XIX para o século XX, de que forma, até que ponto, os estudos ibéricos estão hoje em dia também a abordar a literatura contemporânea? Se é um objeto de estudo trabalhado nos estudos ibéricos, ou se esse momento da transição do século XIX para o século XX seria uma espécie de idade de ouro que acaba por absorver todas as atenções. Pode começar. Penso que sim. Não? Olá? O fio condutor, ainda que seja subjetivo, está no título, não? É resistir ao tempo. Não? E ainda que todos os poemas não tenham o tempo implícito, é verdade que ao longo da tradição da poesia catalã, mas, como é óbvio, não só na poesia catalã, também na portuguesa, no resto de lírica, o tempo é muito importante. Por exemplo, a saudade em Portugal, mas, como diz o Santi, também a ignorância na Catalunha. E podemos dizer que, ainda que seja subjetivo, o tempo é o fio condutor da antologia. Por outro lado, qual era
A pergunta era... Era, sim, se há um tema, se há dois, que sirvam de fio de Ariana, que sirvam de guia ao longo da leitura da antologia. Talvez, não como guia, mas eu acho que se há uma coisa que une todos os poetas dessa antologia é o amor à língua. Não? O amor à língua catalã, eu acho que é básico e a liberdade da língua catalã também é muito importante, a defesa da língua catalã, para que não seja uma língua subjugada ao poder, muitas vezes, e a interesses que pouco têm a ver com a cultura. Isto acho que sim, que é importante a reivindicação da língua. Passamos, não é? Eu o que tenho a dizer sobre esta República das Letras Ibéricas é que ela já está criada, de facto. E quero dizer-vos que durante 4 ou 5 dias na Póvoa de Varzim, em fevereiro, há uma República das Letras Ibéricas. De tal ordem que uma das características que nós temos desde o início e que mantemos desde o início é o facto de não haver tradutores, não haver traduções. E termos criado uma espécie de língua franca entre os autores que chegam de todos estes espaços onde se falam estas duas línguas, e tentamos que cada um faça o esforço de compreender o outro que fala na sua língua. Nem sempre é fácil, porque as línguas são próximas, mas não são tão próximas. Para os portugueses é muito fácil compreender em castelhano, nas suas várias diferenças nos seus linguajares diferentes e distintos. Para os espanhóis e os de língua castelhana é mais difícil, mas nós queremos que todos façam esse esforço e, portanto, nunca tentamos que não haja traduções e que cada um utilize a sua própria língua para se expressar. Às vezes dizemos que na Póvoa de Varzim há uma língua franca, que é uma mistura entre todos estes linguajares diferentes que cada um fala no seu espaço de nascimento, de onde vive. Há bocadinho o Daniel Morzinski dizia-me que quando está na Póvoa de Varzim compreende perfeitamente o português e que de repente chegou a Lisboa, onde vive agora, e que percebeu que afinal não percebe português, porque o que ele percebe é o português da Póvoa, ou seja... Aquele espaço é, de facto, um espaço onde aquelas pessoas falam das mesmas coisas, dos mesmos interesses, estão todos contextualizados. E, portanto, é muito fácil comunicar, mesmo em línguas diferentes, quando estamos dentro do contexto. Isto significa que é possível, mesmo sendo difícil. Portanto, já está criada a República. Se não souberem onde é, eu digo-vos, todos os anos, em fevereiro, na Póvoa de Varzim, e é muito fácil lá chegar. Há um, há 28 e encontram todas as indicações que têm. Fevereiro, todos os anos. Posso dizer uma... Claro. Mas para criar a República temos de acabar com a monarquia. Não, não, mas lá não há monarquia. Não, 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 não. Não há monarquia, somos todos republicanos. Sim, pronto. Mas aceitamos monárquicos, porque sobretudo o que nós somos é um espaço de liberdade. E, portanto, republicanos ou monarcas, não faz mal, todos têm lugar, porque somos um espaço livre, liberdade, e queremos que todos se sintam em casa. Sí, en relación con la pregunta, sí, en cualquier campo de estudio acaban por crearse una serie de focos o focos privilegiados de estudio. Este que yo mencioné claramente, como tú decías, casi a edad de oro, se puede decir, de estar interrelaciones ibéricas, transicionando siglo XIX, siglo XX. Otro momento, por razones muy diferentes, claro, es un momento en que se unifican España y Portugal debajo de los Filipes, ¿no? Do reinado dos Filipes, e em que o espanhol quase passa a ser uma língua literária também portuguesa. E depois, como tu dizes, a contemporaneidade, desde a transição à democracia nos dois países, é claro, é um período também que se recupera com alguma, enfim, com algum trabalho e alguma dificuldade, mas pouco a pouco, por exemplo, com iniciativas como a corrente de escrita, começa a recuperar-se estas interrelações entre os dois países, entre as respectivas culturas dos dois países. Portanto, estes seriam os três, basicamente os três nodos essenciais,
séculos XVI e XVII, século XIX, início do XX e depois a contemporaneidade. São os momentos essenciais. Ia acrescentar só uma coisa. A contemporaneidade está a ser estudada, eu diria, nestes espaços mais de encontros de escritores e de festivais literários, porque acho que a partir daí há um grande passo nestas relações. Eu tenho a certeza de que se traduziram mais livros de português para espanhol e vice-versa a partir dos festivais literários do que antes. Portanto, há aqui um espaço, até porque nos festivais, nos encontros de escritores, estão editores, estão agentes literários e, portanto, há aqui uma relação que se cria mesmo entre os próprios autores. De repente, há autores que se estão a traduzir de uma língua para a outra. Portanto, há livros que foram publicados a partir destas relações dos encontros de escritores. Essa relação da literatura contemporânea, neste momento, eu acho que está a passar muito mais pelos encontros de escritores e pelos festivais literários do que propriamente pela universidade, até porque nós sabemos também a dificuldade que é estudar nas universidades a literatura contemporânea, não é? É cedo. Para as universidades é cedo, para os festivais literários não é cedo, talvez seja a altura certa. E acho que é aí que tem que se investir, se calhar, nessa relação maior. Ok. Eu vou ter que parar esta conversa que iniciava agora, porque já estamos um pouco atrasados no nosso programa, mas haverá oportunidade com certeza de continuar. Quero agradecer mais uma vez a presença dos três e pronto, foi um excelente momento e espero que tenhamos outras oportunidades para continuar. Obrigado. Igualmente.